Assim tá perfeito. Hoy tu cara me lo dice todo. En silencio me hablas de algún modo. Algo no te deja ser feliz. Sé, la vida no es cuento de hadas. Y vamos de la fe a la nada, tratando de sobrevivir. Boa noite. Você pode me dar um café, por favor? E quero um bolo. Qual a especialidade da casa? Se vas em caída livre. Me diz, você era muito amigo dela, não é? Ela não tá aqui? Não, Adolfo. Você sabe onde eu posso encontrá-la? Você tá... diferente. É? É que passaram alguns anos. Continua linda como sempre, Monserrat. O que você tá fazendo aqui? O que você quer, José Luiz? Eu já disse... um café e um pedaço de bolo. Qual você recomenda? Sai daqui, por favor. Por que quer que eu vá embora, Monserrat? O que foi? Na sua cafeteria não deixam entrar ex-presidiários? Você sabe muito bem que não é isso. É que eu nunca vou esquecer todo o mal que você fez pro Alessandro e pra mim. Ah, não é possível, Monserrat. Você ainda guarda rancor. E o que você esperava? Monserrat, você nunca parou pra pensar que talvez você esteja enganada? Como você pode ver, eu estava quase fechando quando você chegou aqui. Pois o meu primeiro impulso quando coloquei os pés fora da cadeia... acredite, foi rever você, Monserrat. E pra quê? Para... olhar nos seus olhos e assim... refrescar sua imagem na minha memória. Se passaram 2.554 dias desde a última vez que nos vimos. É sério que você contou? Sim. Sim, na cadeia não há muitas coisas para fazer. A gente acaba contando os dias, as horas, os minutos. E claro, depois de um tempo, eu percebi que... precisava me agarrar a algo. Um lugar para onde voltar quando terminasse de cumprir a minha pena. Agora eu tenho que fechar. Bom, tudo bem, não tem problema. Outro dia eu tomo um café. Eu fiquei muito feliz em ver você, Monserrat. Tchau. Até logo. José Luiz. Eu gostaria de falar com você. Eu tenho algumas perguntas para te fazer. Tem algumas coisas que precisamos esclarecer. Sim, tem muitas coisas que precisamos esclarecer. Claro, quando quiser. Eu sempre, Monserrat. Vou ter um tempo para você e você sabe onde me encontrar. Boa noite. Como foi? Podemos ir, Esmeralda. E muito obrigado por ter me trazido. Não. Peraí, espera. Você não ficou aí dentro nem 10 minutos. Eu pensei que fosse demorar mais. A Monserrat e você têm milhares de coisas para conversar. É a primeira vez que se vem depois de todos esses anos. Sim, mas acontece que ela me pediu para ir embora e, na verdade, eu não insisti em ficar. Mas por quê? Eu não entendo. Você me disse que estava decidido a recuperá-la. Estou, mas não significa que eu tenha que implorar por um pouco de amor. Claro. Não, Esmeralda, por favor, eu não quero cometer o mesmo erro. É claro. Não se preocupe. Você vai ver. A Monserrat vai ser minha. Simplesmente a gente tem que aprender com as quedas para não tropeçar outra vez. Você vai ver. Eu vou reconquistá-la.
Princesa. Oi, meu amor. Tá tudo bem? Tudo bem. E você? Também. Entra, eu quero... Eu quero apresentar você aos meus amigos. Esse aqui é o Renato. Muito prazer. O prazer é meu. E ela é a Mônica. Como é que vai? E essa é a minha namorada, Lúcia. Mas eu me chamo Marisela. É verdade, Marisela. A minha irmã aqui se chama Lúcia. Que coincidência. Ah, é? Você tá saindo com a minha irmã, foi isso não, que eu entendi. Saiu com não. ela. Tem uma possibilidade de eu ter saído com ela se ela tiver o mesmo sobrenome. Ai, idiota! Ai. Pra ser honesto, gente, o tempo todo que eu passei com a Lúcia, duas noites, eu pensei que era Marisela. Sabe por que isso acontece, Demétrio? Você troca de namorada todas as noites. Ah, cala essa boca, Renato. O que eu posso fazer? Eu vou contra a minha natureza. E o que vocês presenciaram foi um exemplo, claro, de uma vida sexual sadia, pura e limpa. Escutem e aprendam. E segura. Também. Quer saber, Demétrio? Eu gostaria de ver um dia você levando a sério uma mulher. Eu levo todas elas muito a sério. Não me diga que nenhuma mulher foi importante na sua vida. Nenhuma mulher foi mais importante que a outra, o que dá no mesmo. Nem mesmo a Josefina? Ah, não sabe brincar, não brinca, tá, Renato? Quem é a Josefina? Como assim, quem é? Foi a esposa dele. Acontece que eles se divorciaram pouco depois que ele entrou pra Marinha. Mas ela ainda é muito importante pra ele. Essa mulher partiu o coração dele. Tadinho. Não, desde que foi embora, eu nunca mais a vi. Isso já tem alguns anos também. Por um tempo, ela foi a melhor dançarina da escondida. Todas as noites, ela ficava maravilhosa para subir naquele palco. Certo que um dia ia encontrar o Alessandro ali, sentadinho numa das mesas. Ela estava convencida de que esse homem ia voltar a procurá-la, para vê-la dançar mais uma vez. Maria não queria aceitar que o Alessandro tinha morrido. Ela achava que ele só estava se escondendo da polícia. Todas as noites, todas, ela acabava chorando de tanta dor e de tanta tristeza ao ver que o Alessandro não aparecia. Pouco a pouco, ela começou a aceitar a realidade e compreendeu que esse homem tinha morrido e que jamais voltaria a procurá-la. Até que um dia, ela foi embora. Sem dizer nada. Simplesmente desapareceu. E desde então, não voltamos mais a vê-la. Ela levou as coisas dela? Sabe se deixou alguma coisa? Eu acho que deixou tudo. As coisas dela estão guardadas numas caixas no depósito. E será que eu posso levar? Pra que você quer? Ué, pra cuidar, você sabe, até ela aparecer. Tudo bem. Na verdade, eu estava a ponto de jogar tudo no lixo. Então vem. Eu levo você lá. Muito obrigado, Zulema. Adolfo, se encontrar a Maria ou ela aparecer, me avisa, tá? Pra eu ficar tranquila. A Esmeralda me disse uma vez que ela corria perigo. E, na verdade, eu tenho medo que alguma coisa tenha acontecido com ela. É claro que eu aviso, tá? Vem. Desculpe ter chegado tarde, mas é que eu tive um dia complicado. Acabei de chegar de Miami. Sei. A Esmeralda me contou que você falou com ela alguns dias. Mas eu fiquei preocupada com José Luiz todo esse tempo. Porque a Angélica me pediu que eu cuidasse dele. Sei, eu agradeço por isso. Mas a verdade é que meu irmão não precisa de você, Fabiola. Ele tem a nós, que somos a família dele. Onde está o José Luiz? Eu quero vê-lo. Não chegou ainda. Mas ele saiu hoje da cadeia, não foi? Ele foi solto ao meio-dia. Minha esposa foi lá buscá-lo. E por que não estão aqui? Eles já devem estar chegando. Sabe aonde foram? Agora há pouco, a Esmeralda ligou e disse que a primeira pessoa que o José Luiz quis ver assim que saiu da cadeia foi a Montserrat. Eu acredito. Hum.
Mas olha só. Boa noite. Boa noite. Quanto tempo. Você a convidou? A verdade, amigo, é que a Fabiola se convidou. Ai, calma, Demétrio. Eu entendo que esteja chateado comigo, mas eu não tive culpa do que aconteceu. Culpa? Culpa? Você disse culpa? Culpa? Ah. Hein? Uhum. O que você está fazendo aqui? Por que você não vai para outro lugar com todo o dinheiro que você tirou do Alessandro? Ele roubou a herança do meu tio Benjamin e isso ficou totalmente provado em juízo. A única coisa que eu fiz foi recuperar o que me pertence por direito. Fabiola, o José Luiz sabe de tudo também. Você já tem vários inimigos aqui em Água Azul. A vítima fui eu. Não quero distorcer as coisas, Demétrio. Eu tava lá. Você tá louca? Os móveis podem deixar porque também são meus. Macario, por favor, não deixa jogarem as coisas. Tá bem, patroa. Vem, vem, Sofia. Você não pode fazer isso, Fabiola. Estou aqui para tomar posse da minha casa. Essa é a ordem de despejo assinada pelo juiz. O que estão esperando para sair? Ai, não, por favor. O bercinho do meu neto, não. Vocês vão quebrar. A casa é sua, mas não é assim que se age. Eu tô te pedindo, só me dê alguns dias para fazer essa mudança, para conseguir contratar alguém que não jogue as coisas desse jeito na rua. Você já esqueceu a forma como você me expulsou há alguns dias? Você também, o que está esperando para sair da minha casa? Essa roupa você não vai levar! Solta, solta, que é do meu marido! Você não vai tocar nela! Lamento que o Alessandro tenha morrido. Eu sei que você o amava muito, mas eu não tenho culpa. Esse homem enganou a todos nós. Era um impostor, Monserrat! Cala essa boca! Então vão embora logo da minha casa! Fora, vamos. Agora! Vem, Monserrat! Fora! Deixa a gente se vestir, não podemos não. Sair assim! Fora! Vamos embora, gente! Vão embora. Vamos! Rapidinho! E não deixem nenhuma porcaria aqui! Fora! Eu não espero que me entenda, Demétrio, mas eu tinha razões de sobra para estar muito irritada naquele momento. Eu tinha acabado de saber que meu tio Benjamin tinha morrido envenenado, que o Alessandro era o responsável pela morte dele e que ele fez tudo isso só para roubar o dinheiro. Ele falsificou um testamento para ficar com a minha herança. Você veio para isso? Para ficar bem com o José Luiz e para se sentir melhor consigo mesma? À vontade. Sirva-se. Cadê esse testamento? Onde é que tá, Maria? Onde é que tá? Onde é que tá? Você tá livre! Como é que você tá? Você tá muito bem! Bem-vindo à minha casa, que é a sua casa! Que felicidade! Que bom, cara! Livre, livre! Cara, olha essa casa. Que mudança. Bem-vindo, meu amigo. Demétrio. É um prazer. Muito obrigado. Muito obrigado. Oi. Ah, ela é a capitão. Seja bem-vindo. Prazer, muito obrigado. É, de verdade, muito obrigado. José Luiz, você está tão bonito. Jamais imaginei que tantos anos na prisão pudessem fazer tão bem a alguém. Obrigado, pelo elogio. Então, a verdade é que eu quero agradecer a todos vocês por estarem aqui. E obrigado por todo esse apoio, toda essa solidariedade, esse carinho que vocês me deram durante todos esses anos. Renato, Esmeralda, vocês são minha família. E aí, essa coisinha bonita está caminho. Família! Uau! E ele até se mexeu. Capitã? Obrigado por estar aqui. Posso chamá-la de você, não é? Mas é claro que sim. Bom, eu não tive o prazer de conhecê-la antes, mas eu acho que vamos ter uma boa amizade.
De verdade, obrigado. Tomara. Seja bem-vindo. Obrigado, Demétrio. Obrigado. Meu querido. Dá um abraço. Querido Demétrio. Este cara, vocês não sabem as dores de cabeça que ele me deu, mas tudo bem. Olha, diante de todos vocês, eu quero agradecer a você. Por se preocupar tanto comigo durante todos esses anos e principalmente por ter cuidado da sua irmã. Mas se ela é minha irmã... É, eu sei, pois mas é. Nós dois acabaram os conflitos, acabou o rancor, estamos bem. Ah, agora é uma chatice só. Chega de blá, blá, chorar, blá, isso. Senão todo mundo vai começar a chorar. Eu proponho um brinde. Vamos brindar. O que vocês acham? Sim, vamos brindar. Isso. Boa noite. Almirante. Podem descansar, por favor. Eu vim comemorar com vocês... A volta de um grande amigo. Na verdade, eu fico muito feliz que esteja em liberdade. Meu querido José Luiz. Muito obrigado por estar aqui, meu querido almirante. Olha, mas depois de 7 anos, ficamos muito mais jovens, não é?